Olá pessoal, me chamo Damião Silva, técnico embaixador da Let Me Be. Hoje eu trago para vocês um passo a passo da máscara Pro Repair. A máscara Pro Repair promove um efeito 100% liso em qualquer tipo de cabelo. Hoje nós vamos estar usando nesse tipo de cabelo aqui. Acompanhe todo o passo a passo. Acompanharam tudo passo a passo? O resultado é esse aqui, cabelo 100% liso, apenas com o Botox Passo Único Pro Repair.